é o cerimonial e nós vamos com eles. Tudo pronto, autoriza Marcos Matheus Pereira. Bola rolando, está valendo. Tentou o passe mais à frente. Está marcada a falta. Vai se movimentando. Tentando encontrar espaço, rapaz. De acréscimo. Apita o árbitro. Fim de papo no primeiro. Já domina. Público presente na partida de hoje, 80.607 espectadores. Arrascaeta. Recuperação. Boa bola. Talvez a última bola, não há mais tempo para nada.